Sensacional, gente, que demais, hein? Adriano aqui da Loto Mais Fácil hoje para vermos o resultado da Loto Fácil Concurso 2485 e vermos as melhores tendências para a Loto Fácil 2486, hein? Vamos para cima, gente, ó, antes de mais nada eu quero dizer muita gratidão, muita gratidão a todo mundo que confia, acredita, está com a Loto Mais Fácil, hein? Pessoal que estava no Telegram hoje, o que, que aconteceu lá no Telegram? Ontem para o pessoal do Telegram nós avisamos que havia lá o bolão com cotas de um real, hein? Não é sempre que a gente consegue fazer uma uma, uma surpresa dessa, porque a gente precisa ali ó de uma demanda, de um time, uma força, tarefa monumental para atendermos a demanda, né? Para atendermos toda essa comunidade aí de pessoas vencedoras, prósperas, pessoas maravilhosas que confiam e estão junto com a Loto Mais Fácil, hein? Então gratidão demais, pessoal. Tivemos até que abrir bolão extra, né? E demais, tá? Então muita gratidão e em especial também muita gratidão e um super parabéns para todo o time da Loto Mais Fácil, né? As pessoas que fazem, que são ali a força motriz todos os dias conversam com a, nossa, com a nossa comunidade, que é o caso da Rossane, a Camilinha com K, a Cami com C, a Priscilinha, Renanzinho. Olha só, todo esse time, essa família que é especial e é demais, tá? Então toda a gratidão ali, eu tenho uma gratidão imensa por fazer parte desse time, por fazer parte dessa comunidade. Eu pertenço à sua comunidade, a essa comunidade de apostadores maravilhosa ali próxima de pessoas sonhadoras com muita atitude para realizar os sonhos com loteria ou sem loteria Loteria é uma possibilidade e dá para vencer sem ela também mas é inegável que ela pode mudar tudo da noite para o dia como mudou algumas vidas essa noite né gente e vamos para cima pessoal o oferecimento do golinho d'água um grande abraço meu amigo Marcelo e vamos para cima olha só Amanhã a gente entra em campo, hein? Bolão especial, tem bolão aí para lotofácil com estratégia de 12 pontos garantidos. Só chamar no WhatsApp no 41 98453 4921 ou no primeiro link da descrição do vídeo. Outra coisa importante: quer receber os avisos de bolão a um R$1,00? Entra no nosso grupo do Telegram. É totalmente de graça. E é simplesmente baixar um aplicativo. Ah, Adriano, não tem espaço. Vai lá, tira o Candy Crush do, do celular e baixa o Telegram para fazer parte do grupo da Loto Mais Fácil. Não só da Loto Mais Fácil, como você vai poder participar, ter a oportunidade de participar de muitos outros grupos, de muitos outros canais, seja de, de loteria ou fora de loteria, tá? Então, não tem desculpa. Hein? Não tem desculpa. Link no primeiro comentário fixado. Gente, vamos lá. Resultado da Loto Fácil...

Aqui, ó, o ciclo fechou com 1, 2, 3, 4, 5 concursos, hein, na média. De 4 a 5 concursos, o ciclo encerrou. E tínhamos aqui dezena 1 um, que faltava para fechar e ela veio. Sensacional. Aqui, gente, temos um pequeno resumo com os dados estatísticos de hoje. Tá sensacional? Olha só, uma combinação que já apontou algumas vezes, hein? Nunca havia pego 15 pontos e essa combinação nunca pegou 14. Nove repetidas, dez de moldura, até que tá bem equilibrado. Bem, bem, bem equilibradão mesmo. Já vi que é as 7 Fibonacci aqui não veio, então tem que conferir meus jogos depois. Demais, pessoal. Ó, nos números pares, nós tínhamos aí tendência. Forte para cinco ou para 9 números pares. Que não aconteceu, né? Ficou do ladinho das 9, onde nós tivemos oito números pares, que agora fica na classe amarela, tá? Probabilidade natural, 6, 7 ou 8 pares, tá bom? 6, 7 ou 8. Tendência com base na metodologia preditiva que nós utilizamos aqui para determinarmos boas ocorrências futuras? Pode colocar 5 ou 9 números pares. Anotou? 5 ou 9 números pares, pessoal. Ó, das premiações, jogo de 16, dezena, a gente ficou nos 13 pontos. A gente está acompanhando aqui. acompanhando. Vamos lá, gente. Acompanhando os resultados, hein? Na sequência, então anota aí: 5 ou 9 números pares. repetidos. vieram 9. Ficou aqui ó, do ladinho da tendência mais forte que nós tínhamos marcado, que eram 10 números repetidos. E tá tudo certo. Vamos pegar esses 9, vão, eles, eles vão se manter. Essa condição né, vai se manter. Na classe amarela. E a classe mais forte vai continuar com 10 números repetidos, tá? É uma boa, vale a pena colocar jogos aí com 10 números repetidos para o próximo sorteio aí. Para a LotoFace 2486. Já na moldura vieram 10 de moldura 5 no centro. Mesma coisa, 10 da moldura estava aqui na tendência, apesar de ser uma tendência intermediária, mas estava ali para nós. Agora. Vamos subir oito números de moldura para a classe verde. E as nossas tendências, as melhores tendências aí para a Lotofácil dessa quinta-feira, desta sexta-feira, quinta é hoje, hein? Coisa de louco. Para esse primeiro concurso de abril oito ou onze números da moldura. Oito ou onze. Já nos números primos vieram quatro. Pegamos em cheio tendência verde. Encheio tendência verde. Bacana demais, era tendência forte aconteceu. É sobre isso que nós falamos bastante sobre as tendências, tá? Agora ela vai subir, vai descer para a classe amarela. 5 vai sair de curva para nós. E a tendência mais forte vai se manter em 7 números primos, tá? Sete números primos. Já na sequência, números Fibonacci. Vieram aí, ó, 5 números Fibonacci. Não pegou nas tendências fortes que nós tínhamos determinado, né? Que tá aparecendo aqui para nós, mas pegou na classe amarela que estava aqui, ó, já apontada, né? Para que pudesse acontecer e aconteceu. Então cinco Fibonacci fica na classe amarela, tendência forte para o próximo concurso de dois ou de sete números Fibonacci, hein? Esses sete Fibonacci vou te contar, hein? Vou te contar, hein? Hein, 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 hein. Estou muito em. Demais, gente. Tá bom, então? Mas vamos manter aqui a tendência de 2 ou 5 Fibonacci. Na sequência, números mágicos. Vieram 4. Já falei, repito, vou dizer de novo e afirmar mais uma vez. Nos cards ou nas configurações na descrição tem vídeo onde falo sobre números mágicos, tá? Vai lá, assiste e você vai perder aí é, aquele pré, né, um pré-conceito estabelecido com relação aos números mágicos, tá? Vieram quatro, vão descer vão, sub, vão descer aqui agora para a classe amarela. 6 vai sair de curva para nós e a tendência forte ficará com cinco números mágicos, tá? Cinco números mágicos. Toma nota, é a principal. a segunda maior probabilidade. E está atrasado a sete concursos. Vale muito a pena colocar os números mágicos. Múltiplos de três, vieram seis. Aqui ficou fora da tendência. Acerto, não tem como acertar tudo? né? Mais brincadeira à parte, ele chega para nós na classe amarela e a tendência forte se mantém para 2 ou 5 múltiplos de 3, hein? Anota aí, 2 ou 5 números múltiplos de 3. A soma veio de 213. Ficou um pouquinho alta aqui, faixa 5 também. Padrão de linha com 3, 2, 3, 3 e 4. Padrão de coluna com 2, 3, 4, 2 e 4, hein? E é aquilo que a gente sempre fala: linha cheia sempre vem, coluna cheia sempre vem. Se você não precisa ser agressivo com a redução das suas apostas, tá tudo certo manter linha cheia, coluna cheia. Toma nota, dezenas de falha. Vamos lá, a gente falou dos principais, das principais condições de jogo para lotofácil para essa sexta-feira, tá? E agora algumas dicas que você pode montar aí nas suas apostas, hein? Jogo pronto, nós entregamos aí há muito tempo e o link tá na descrição do vídeo para você que quer receber sugestões, tá? Sugestões. Então, sugestões significa você não precisa seguir, não precisa apostar, é simplesmente ali algo gratuito que nós fazemos, que eu disponibilizo do meu tempo ou o Renan do tempo dele para ir lá criar os jogos e distribuir nos grupos, tá bom? Vamos lá, são sugestões aí, já chegou aí 14 pontos, Várias vezes, tá? Vamos para cima? Pega a nota aí. Dezenas de falha. Dezena 04, dezena 10, dezena 11, dezena 17, dezena 25, tá? São aí cinco números de falha. Para fixar, dezena 02, 06, dezena 18, 23 e dezena 24. Na sequência, nós temos linha de 16, de 17, de 18, de 19, de 20 e de 21 dezenas. Pra você se inspirar e fazer o jogão vencedor aí desta sexta-feira, hein? E vamos para cima, gente. Sensacional. Pegou o print? Tem que fazer o print. Print screen, screenshot, aí a foto da tela do celular. Aí faz um, um, um retrato. Mas pega aí. Demais, pessoal. Só gratidão, viu? Muita gratidão mesmo. Pela confiança, parceria e... Vamos para cima aí que tem muita coisa para acontecer, tá? Semana que vem, a partir de segunda-feira, a gente começa nosso bolão de abril de 23 sorteios seguidos. Vai dizer que você não tá participando ainda. Chama no WhatsApp aqui, ó, 41 um. Tira as dúvidas com o nosso time, logo pela manhã a gente já responde todo mundo. Tira as dúvidas e vem junto, vamos para cima buscar esse premião aí nesse mês de abril, tá? Demais, gente, muita gratidão. Não esquece, chegou até aqui. Hoje eu vou pedir a palavra chave, né, para quem chegou até aqui, família, tá? Porque essa comunidade, tanto aqui, é loto mais fácil, nosso time de atendimento, nosso time que faz isso tudo acontecer, com todos os apostadores, os clientes, as pessoas que confiam, conversam conosco lá, nós somos aí de certa maneira uma grande família, né? Uma família de apostadores, uma família gigantesca. Então muita gratidão. Palavra-chave de hoje, família. E a gente vai para cima. E um grande abraço. Joga com responsabilidade. Nunca joga com dinheiro que não tem. Jogos são para maiores de 18 anos. E que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Hein? Até mais. Tchau.